Mas enculturação é simplesmente tirar aqueles elementos que iriam perturbar a compreensão da missa e do santo sacrifício naquela cultura específica. Mas isso não se faz espontaneamente, não se faz a partir do alvitre do celebrante e nem sequer de bispos locais. É necessário que haja a aprovação da Santa Sé. As pessoas que celebram esse tipo de missa estão violando um direito fundamental dos fiéis. O Código de Direito Canônico, quando coloca os direitos dos fiéis em geral, diz o seguinte no cânon 214: os fiéis têm o direito de prestar culto a Deus, segundo as determinações do próprio rito aprovado pelos legítimos pastores da igreja. É um direito do fiel. Ou seja, um fiel, quando vai à igreja, ele tem o direito de receber a missa da igreja, não a missa do padre. Agora, é evidente que padres e celebrantes gemam diante deste cânon. Por quê? Porque está tirando a eles a possibilidade de ser um tiranete, ou seja, eu sou o pequeno ditador que diz como a missa será. É evidente que equipes de liturgia gemem diante deste cânon. Por quê? Equipes de liturgia criativas que querem começar a missa com a bênção final e terminá-la com a procissão de entrada. Evidente, essas pessoas que querem tudo de cabeça para baixo irão protestar. Uma outra realidade é o fato de que estas missas enculturadas, assim chamadas enculturadas, são na verdade missas dessacralizadas. Existe algo de profundamente errado, antropologicamente errado, nestas missas, que é o seguinte: quando você vai a um terreiro de macumba, as vestes que as pessoas que estão oficiando o sacrifício usam são vestes diferentes. Os ritmos, a música, são ritmos e músicas diferentes. Existe naquela religião um sentido do sagrado. Ou seja, a pessoa que está realizando aquele culto afro-brasileiro, ela não está nem se vestindo e nem se comportando como ela faz no dia a dia. Porque existe um princípio antropológico básico de que o culto se presta com algo diferente do dia a dia.